Eu sei que você deve acompanhar um monte de influenciadoras digitais e adora quando elas fazem vídeos ou stories falando sobre recebidos. Você, como marca, deve ficar pensando: como é que eu posso usar isso a favor do meu negócio? Como é que funciona isso? Eu sou Sabrina Nunes, cria a Francisca Joias, o maior e-commerce de joias contemporâneas do Brasil, e hoje eu vou te ajudar a resolver essa situação, a entender se vale a pena, se não vale e como é que você pode fazer para enviar press kit para influenciadoras digitais. Vamos juntos? As influenciadoras digitais são pessoas que tem redes sociais com um número grande ou pequeno, mas que seja muito engajado de pessoas e que essas pessoas elas de uma maneira ou de outra são influenciadas pelo que a influenciadora digital fala. Então, por exemplo, você tem lá uma menina, uma moça famosa que normalmente ela gera conteúdo para sua audiência, cria um relacionamento com essa audiência e depois ela consegue facilmente influenciar essa audiência. E essa influenciadora, né? O porquê que ela influencia, né? Ela influencia às vezes sem querer quando ela mostra o dia a dia dela. Ela influencia ativamente, intencionalmente quando ela faz um publi. e ela influencia de várias maneiras, de vários ângulos, desde o jeito de vestir, do jeito de falar, com hábitos, hábitos bons, hábitos ruins. Então, as pessoas hoje estão cada vez mais se espelhando no que as influenciadoras digitais fazem, têm, consomem, usam. E como é que você, marca, pode usar isso a favor do seu negócio? As mídias sociais é a nova televisão, porque todo mundo está com o telefone na palma da mão o tempo inteiro. O tempo inteiro as pessoas estão sendo bombardeadas de imagens, de stories, de vídeos. De conteúdos que conectam com elas. Se conectar, elas ficam, se desconectar, elas saem. As marcas, por sua vez, aproveitam essa audiência para gerar conectividade e divulgar o seu produto em massa para um público que não é dela. Então você tem lá uma influenciadora digital que tem 1 milhão, 5 milhões, 6 milhões no Instagram. Ela pode fazer um publi para uma marca, ela pode fazer uma campanha para uma marca, ela pode ter um licenciamento com uma marca, licenciamento quando ela a marca usa o nome dela e ela ganha comissões para isso ou ela pode receber um press kit de uma marca. Vamos falar hoje sobre Press Kit, o que, que é o bendito Press Kit? Como você pode utilizar o Press Kit a favor do seu negócio e como você pode cuidar para o Press Kit não te distanciar de uma boa parceria ou de um bom relacionamento com um influenciador? Press Kit nada mais é que aquelas caixas bonitas, porque agora, né, meu bem, as marcas fazem o quê? Uma competição de Press Kit. Tem marca que manda Press Kit que a gente não pode nem entrar no ângulo, porque eles são extremamente elaborados, são bem feitos, tem toda uma preocupação com a conexão com a influenciadora são úteis, isso é importante. As marcas estão cada vez mais preocupadas em trazer press kit poderosos para as influenciadoras, tá? E essas influenciadoras, seja elas influenciadoras de nicho, micro influenciadoras ou grandes influenciadoras, recebem esses press kit. E uma coisa que precisa ficar muito claro é que o influenciador não é vendedor, o influenciador não tem obrigação de falar da sua marca porque você enviou um. Press Kit para ele. Só que quanto mais bonito esse press kit for, quanto mais ele chamar a atenção, quanto mais útil ele for dentro da realidade da influenciadora, mais chances dela falar do seu produto. Normalmente, as influenciadoras digitais elas falam sobre press kit ou do press kit em vídeos chamados recebidos ou nos próprios stories. Tanto grandes marcas quanto marcas pequenas trabalham com press kit. O grande segredo é você preparar uma caixa, um pacote, um presente bonito, eficiente, que conecte com a influenciadora. Então, por exemplo, se você vai enviar um press kit para Gabriela Pugliese, que fala muito sobre estilo de vida, lifestyle, exercícios físicos, academia, alimentação saudável, como é que você envia para ela um Produto que não tem conexão com esse mundo que ela vive, você vai enviar e vai perder o seu press kit, vai perder todo o seu investimento. Porque como marcas enviar um press kit é um investimento. Você tem um investimento da mercadoria, você tem um investimento de pensar na campanha, você tem um investimento de enviar o produto. Então tudo isso é investimento. Então você não pode enviar o seu produto para qualquer influenciador digital sem primeiro pensar na conexão do influenciador digital com a marca. E da mesma maneira, se você envia, por exemplo, para Gabriela e ela não curte, ela não quer postar, tá tudo bem. Porque ela não ganhou para fazer isso. Então você, como marca, quando envia um press kit, não tem direito de cobrar nada de ninguém. Estamos alinhados? O que, que acontece nesse meio? Acontece que tem marcas que são mais desejadas, que os influenciadores digitais desejam receber o press kit e que receber aquele press kit é um reconhecimento do trabalho deles. Por exemplo, as pessoas que fazem maquiagem, quando elas recebem um press kit da MAC, da NARS, de alguma marca americana, Benefit. Que é linda e que eu acho muito fofa quando eles vão na fábrica e tal. Quando elas recebem um, um press kit de uma marca dessa, vem como um reconhecimento por todo o trabalho que ela está fazendo. Existem marcas que elas têm catalogadas um número de influenciadoras, o perfil dessas influenciadoras e essas influenciadoras elas têm pontuações com a marca. Então, por exemplo. A marca enviou três press kits para Maria. Maria postou uma vez, então Maria tem um ponto. Dois. A marca enviou cinco press kits para Ana. A Ana não postou nenhuma vez, então Ana tem um número zero. A marca enviou um press kit para Beatriz. Beatriz postou dez vezes e a marca enviou dez. Então Beatriz tem uma nota dez. Então elas vão ter. Pesos dentro da marca. Porque quando a marca envia um press kit, existe uma estratégia por trás. Ninguém sai enviando produto por enviar produto. Então você pensa primeiro numa estratégia de campanha para fazer esse envio desses produtos. Normalmente, os press kits são enviados para divulgar um lançamento, para comemorar alguma data especial. Então, por exemplo, tem marcas que enviam muito press kit na Páscoa, no Dia das Mães, no Dia dos Namorados, para fazer um lançamento. Então, ela lançou um batom novo, um perfume novo, então elas enviam press kit. As marcas, elas têm uma preocupação muito maior em criar a campanha por trás diferente de pequenas marcas. Então uma marca grande, quando ela envia um press kit, ela já envia para um determinado de número de influenciadoras. Ela envia tudo junto para que elas recebam mais ou menos no mesmo time, e aí elas recebendo no mesmo tempo, e quem quiser postar aquele press kit vai ser mais interessante para a marca, porque várias pessoas vão estar falando da mesma coisa. A marca ela tem uma preocupação muito grande com a embalagem, com o encantamento, isso faz Faz a diferença, isso chama a atenção, porque, por ser uma fonte de mídia gratuita, existe um assédio muito grande de marcas grandes e pequenas em cima dos influenciadores. E eles recebem muitos, muitos press kits recebidinhos e presentes o tempo inteiro. Então você precisa se destacar ali de alguma maneira. Sendo grande ou pequeno, você precisa se destacar. Então você precisa primeiro, antes de tudo, ter uma estratégia sobre o que você vai divulgar. Ah, eu vou divulgar uma campanha. Então eu vou fazer uma, uma divulgação com 10 press kits, 5 press kits por essa campanha. Ah, eu vou fazer uma divulgação de press kit por esse lançamento. Primeiro, você tem que ter uma campanha para nortear essa sua estratégia. Segundo passo que você vai fazer é pensar em quem são as influenciadoras, selecionar essas influenciadoras, visitar os perfis delas e entender se ela tem conexão ou não com a sua marca. Terceiro passo, levantar os endereços delas. Muitos têm endereço ali no perfil, na home do Instagram. Outras você precisa entrar em contato com a assessoria. Então esse é o passo a passo que você precisa fazer antes de preparar o press kit. Mas como é que você prepara esse press kit? Você tem que ter em mente que press Kit é um investimento sem retorno garantido. Então, qual é o seu objetivo? Aí ah, eu vou enviar para 10 influenciadoras se duas falarem OK. Ah, vou enviar para 5 se uma falar OK. Ah, vou enviar para 20. O meu objetivo é só que elas conheçam a minha marca. Se alguém falar tá ótimo. Então, sete, alinhe o seu objetivo junto com o seu departamento de marketing ou junto com você mesmo para que você não tenha expectativas frustradas. O press kit, ele tem um custo para a empresa, né, como eu falei com vocês. Outro cuidado que as marcas precisam tomar é ah, eu vou enviar para 10 influenciadoras, duas são muito grandes e três são menores, mas não é porque as outras meninas são menores que elas merecem ganhar um press kit diferente. Ou faz tudo igual ou não faz. Por quê? Não faz sentido. Automaticamente as menores vão se sentir desvalorizadas e não valorizadas para sua marca. Os pequenos empreendedores também cometem o erro de enviar um press kit com o melhor produto que eles têm, o produto mais bonito e está corretíssimo. O único erro é não ver a quantidade desse produto. Porque se uma influenciadora usar esse produto, é óbvio que outras pessoas vão querer. Se uma influenciadora te marcar nos stories ou no Instagram, é óbvio que vai despertar o desejo de outras pessoas em querer aquele mesmo produto. Então cuide a quantidade. E é por isso que tudo tem que estar amarrado a uma campanha, a uma estratégia. Não sai enviando coisa feita porra louca porque não vai ter resultado. Mais uma vez, enviar press kit não é sinônimo que você vai ter resultado. Não é sinônimo que as pessoas vão postar o seu press kit. O que, que você pode fazer hoje com o que tem hoje para enviar um press kit mais bonitinho que vai chamar a atenção? Você pode criar uma carta à mão na Francisca Joias. Agora, nós estamos enviando press kit para 15 mães que nós selecionamos e essas mães vão receber um press kit que é um colar customizado. Feito com o nome do filho delas. E nós estamos escrevendo uma cartinha à mão em um papel que do lado tem a foto do influenciador com o filho, do outro lado tem explicando sobre o colar, sobre como é, sobre a campanha, sobre o que, que é. Isso é legal porque ela vai ver todo um cuidado. Se coloque no lugar do influenciador. Se você recebe uma caixa cheia de coisa que não tem um bilhete, não tem uma carta, não tem nenhuma informação, como é que ele vai divulgar? Então, sempre se coloque no lugar do outro. E o que, que tem que conter? dentro do press kit, dentro da caixa, os seus produtos, uma carta explicando o que é aquilo. Se você não tem uma letra bonita, legível, faz no computador mesmo. E aí você coloca o que que é. Se é uma coleção, se é uma campanha, como é aquele produto, fale um pouco da sua marca, mas não escreve textão não porque ninguém tem tempo para ler nem ninguém quer ler coisas muito grandes. Você gostaria de ler coisas muito grandes? Uh. Não, né? As pessoas querem coisa simples, prática e eficaz. Então, esse conteúdo que vai ali na caixa, que vai motivar a sua influenciadora escolhida a falar sobre o seu produto, ele precisa ser certeiro. Ele precisa ter um CTA, um convite. Ah, se você gostou e quiser postar nas suas redes sociais, ficaremos felizes. Outra coisa que eu acho que... Eu não convido elas não, tá? Mas eu acho que elas devem odiar é quando você fala assim. Eu tenho um para te enviar um mimo, nada, cara. Fala qual é o seu produto, fala o que você vende, chega falando, mostra a qualidade, a vantagem do seu produto. Eu tenho um mimo para te enviar. Não, eu tenho uma marca de cosméticos. Lançamos esse batom agora que tem essa, essa e essa vantagem. Eu vejo que você fala de maquiagem todos os dias e eu te escolhi para receber o nosso press kit. Está fazendo a pessoa se sentir importante. Você está preparando o terreno para depois fazer o CTA, que é o convite para ela compartilhar e postar a experiência dela. Isso vai ser legal. Algumas marcas já colocam na carta um cupom para que as influenciadoras divulguem e a sua audiência tenha um desconto. Outras disponibilizam um brinde. Então, cada marca tem uma estratégia. O que você tem que entender é que press kit não é garantia que as influenciadoras vão falar da sua marca. Press kit não é compra de publi, então você não pode cobrar nada. Press kit não é garantia de venda, não é marketing para venda, é marketing para brand, é marketing para divulgação da sua marca. É marketing que vai fortalecer a sua marca, que vai fazer com que a sua marca fique mais conhecida e mais forte na internet. Mas qual que é o número ideal de press kits a ser enviado? Aí a gente volta lá no primeiro ponto, depende da sua campanha Depende do que você está divulgando e depende de quanto de dinheiro você tem para essa estratégia de marketing. Que fique claro: enviar press kit é uma estratégia de marketing validada, que funciona, simples, eficaz e barato, porque o custo de um press kit é muito menor que um público, uma influenciadora digital. Agora pensa comigo: se o custo do press kit é mais barato que um publi, como é que você pode esperar? Que ela vai receber o seu press kit, vai fazer um super publi para você. Isso não existe. Espero que você tenha gostado muito. Dessa estratégia que vai fazer você aumentar a sua visibilidade, que vai fazer com que a sua marca seja mais bem vista, que vai fazer você criar relacionamento com outras pessoas que são as influenciadoras digitais, independente do tamanho dela. Que você pratique, faça isso na sua empresa e que, principalmente, você assine esse canal, porque isso me motiva a trazer mais conteúdo. E comenta aqui embaixo qual o tema do próximo vídeo que você quer ver. Se você assinou, também não deixa de colocar a hashtag inteligência do YouTube, para que o YouTube consiga. Enviar os vídeos para você e eu entenda que esse negócio está funcionando mesmo. Beijo, beijo e até a próxima!